Olá a todos, eu sou o mestre JJ do canal Extreme RPG. Estamos aí com mais uma campanha, A Morte Não É o Fim. Todos os nossos prólogos, campanha não é um prólogo, perdão, pessoal. Nossos prólogos têm como principal objetivo apresentar os personagens, os jogadores, para que tanto o mestre como os jogadores possam se conhecer, se identificar, desenvolver o background dos personagens, né? Para que na hora do jogo do VVV, que é a campanha principal lá, o mundo de magia e a velha guarda, tudo possa ocorrer bem, né? Agora nós vamos para a apresentação dos jogadores de hoje. Lembrando que o desafio dos jogadores foi montado para 5 jogadores de nível 3 e só apareceu dois jogadores que tiveram a coragem de vir jogar hoje, hein? Boa noite, Mauro. Boa noite, Daniel. Como é que estamos hoje, hein? Boa noite, mestre. Boa noite, mestre. Apreensivo. Eu vou pedir que vocês comecem a Bastante apresentação apreensivo. de vocês e depois a gente já vai partindo aí para o game do que explicando como é que o que foi acontecendo até agora aí. Pode começar por você aí, Daniel, por favor. Boa noite, pessoal. Eu sou o Daniel. Meu personagem é Amil Leynad. Ele é um clérigo de Ogma, né? Linha do conhecimento. E tudo começou com uma viagem para levar provisões, armamento para uma cidade vizinha, Shaik, que está em conflito. No meio do caminho, uma série de eventos muito tenebrosos, muito ruins ocorreram e o líder do comboio veio a sucumbir, picado por uma cobra constritora gigante. Perdidos nessa situação, sem o líder, tivemos que enfrentar uma horda de mortos-vivos. Fomos dizimados por essa horda. Havia um líder mago necromante da horda que destruiu uma das capitães do comboio, fulminou com uma bola de fogo. Ela foi fritada por uma bola de fogo. Só conseguimos escapar 6 pessoas. Eu e mais 5 guerreiros que conseguimos escapar dessa horda. Foi um massacre generalizado. E agora, Quantos aventureiros morreram, só para deixar em registro oficial que para dizer que não mato ninguém? fora o líder do bando, o Ulfric e a Kira, que era a ninja que estava ajudando a guiar o comboio, morreram em torno de 15 guerreiros. 15, sobrando 5. Contando ao todo, já são Então, mais de 72 BDJs mortos aí. Quer dizer, BDJs e PDM somando os jogadores. Continua, amigo. Agora a gente está na estrada, a gente conseguiu fugir, paramos para nos recuperar do susto, do susto não, né, do genocídio. E agora estamos pensando no que fazer, Depois pode porque dar a tua apresentação, temos que Mauro. avaliar se. Posso fazer? Boa noite a todos, boa noite, mestre. Meu nome é Mauro, o nome do meu personagem é Caligari. Eu possuo uma arma mágica, que é a Massa da Destruição. Essa arma ela é 100% efetiva contra constructos. E até com humanos também ela tem causa uns bons danos, né, por conclusão. Perfeito, Mauro. Mauro, dá uma explicação pro pessoal do teu personagem, tipo, como é que ele foi parar nessa confusão toda aí, cara? Porque você tá entrando agora como jogador de suporte para ser jogador oficial, para dar uma força aí pro Amil, pros Átilas e pro outro personagem que a gente vai estar explicando que tivemos mortes nesse prólogo antes de começar o jogo. Pode explicar pra nós, Mauro. Bem, a minha missão, eu tinha sido informado que Zatira trabalhava para um lorde, né, como cão de chácara. E eu estava investigando, né, a aldeia costeira, eu descobri que os pescadores encontraram um Drow, né, desmaiado na praia. E também descobri que tinha um carregamento de carroças que havia passado pelo vilarejo. E esse carregamento pertence ao nosso lorde. Então eu fui recebi essa missão, né, para poder dar auxílio, né, a esse Drow. E tenho que garantir, né, que esse carregamento ele chegue lá na Vila dos Anões, né, que senão eles vão sofrer também com uma guerra muito grande.
Perfeito. E o que aconteceu com o Drau, que não chegou com você e com o grupo teu que estava indo pra cá? Desmaiou. Não estava se sentindo bem, desmaiou e tive que deixar ele para trás, senão ia ser um peso morto. Perfeito. Pessoal, a gente deu essa entrada aí para vocês conhecerem os personagens, terem uma noção do que vai estar acontecendo nesse quarto prólogo, A Morte Não É o Fim. E a gente volta em um minutinho para o on-game, né? Para que todo mundo possa estar a par da situação e ver o que vai estar acontecendo nessa aventura, que para mim vai ser muito emocionante. Lembrando que essa é uma das aventuras mais complicadas de todos os prólogos dos jogadores, porque eles têm um alto índice de dificuldade. Até daqui a pouco, pessoal.